Fala galera, vamos para mais um desafio, gente. Ó, esse óculos, por incrível que pareça, ele já foi soldado pela concorrência. O cliente trouxe pra gente refazer esse serviço, que da forma que tá, ele não ia usar nunca, né? E a gente vai fazer o passo a passo aqui para vocês. E no final vocês podem comentar aí o que vocês acharam do resultado final. Então vamos lá, galera.